Olá, eu sou o Henrique Modolo, técnico da Motor Service, e neste capítulo do Papo Tech vamos falar sobre a montagem dos anéis de óleo, terceiro canalete, dos motores EA111. Tá? Recebemos algumas informações via nosso 0800, via o mercado, de restrição de montagem, né? Onde o anel, alguma dúvida, ele fica fora do canalete. Na verdade, o projeto, né, do pistão com relação ao anel é exatamente esse. Realmente, quando a gente pega um pouquinho no detalhe aqui, ele acaba aparecendo que está fora, mas é devido ao projeto. Por que que isso acontece? Duas situações. Uma é o alojamento aqui do pistão, né, que ele vai alojar o anel, onde ele tem um rebaixo. E o grande detalhe, o anel, ele adota o diâmetro do cilindro e não o diâmetro da canaleta do pistão. Um outro ponto importante a ser considerado é a montagem dos anéis, considerando a defasagem das lâminas. Então, uma lâmina ela pode estar em um lado da saia, a outra lâmina do outro lado da saia, e a abertura da mola ela pode estar de um lado do pino ou do outro. Após a montagem dos demais anéis e sua defasagem, utilize a cinta para a inserção do anel e do pistão no cilindro. Para maiores informações, acesse o nosso site ou o nosso canal do YouTube. Até o nosso próximo capítulo do Papo Tech.